Bom dia, Brasil. Estamos aqui nessa live para chorar, para lamentar a eliminação de Bárbara. Tchau, querida. Ah, gente, tchau, Bárbara. É, Luiz logo pergunta, Jorge, a Bárbara mereceu essa percentagem? Não acho que tenha merecido, não. Sinceramente, a Bárbara saiu com rejeição, 86,02% de 100, mais de 105 milhões de votos. É muita coisa. Tá baixo o volume, gente? Meu povo, me avisa aí, o volume da live tá baixo? Deixa eu até aumentar aqui pra ver. Logo pergunta, Jorge. Não, tá bom, ó. A Bárbara mereceu essa percentagem? É, então é o seguinte, ela saiu com 86... Aí deixa eu tirar essa sonda aqui. É 86,02%. Natália recebeu 9,03% e seu Arthur 4,95%. Eu não acho que ela merecia isso tudo, não. Eu acho que a gente podia guardar essas votações mais expressivas para gente que merece sair de lá com ranço. Por exemplo, Bruna, Eslo, PA, essa gente que não tá lá pra fazer nada pro jogo, só pra perturbar, eles merecem sair com mais de 80%. A Bárbara não merecia, não, mas, gente, era óbvio que ela ia sair. Olha, a charrete... É charrete, não? Ai, menina, se Barreto, perdão, pessoa cega, idosa, de longe leu charrete. Se Barreto, 65, acho que ela mereceu, sim, né, Si? Mereceu, achou pouco, Si? Queria que fosse 97%? Pertinho de Carol com K. Não, eu acho que a Bárbara, a Bárbara pra mim, ela é a Sara. A Bárbara, quando começou o programa, foi a primeira pessoa que me chamou atenção pelo jogo. Foi a primeira pessoa que participou bastante da articulação e da montagem do grupo Lollipop. Então, eu acho que a Bárbara, ela teve uma participação e uma importância no jogo. Muito mais importância do que mais da metade que ainda estão lá. Infelizmente, ela falou merda, ela teve quase uma tendência a sair cancelada como racista. Mas, acho que faltou um pouco de sangue maior para a Bárbara. Sabe? Ela ganhou prova, mas não sei, acho que chegou quando Jade... Lapicon chegou na vida dela, eu acho que a Bárbara deu uma esfriada. Eu acho que a Jade, ela foi uma esponja em cima da Bárbara. E aí a Bárbara se apagou. Ó, a Luciane Santos também acha que merecia sim. A Lourdes Alcântara adorou a eliminação. Jorge, merecia mais de 90%, diz a Edna Fernandes, radialista. Merecia muito mais essa Bárbara, diz a Marcela Salles. Você escutou Lobianco falar que a Maria ficou puta na hora de bater a boca com a produção? Isabel Cristina, eu não ouço fake news, eu não dou atenção a fake news. Todo mundo está careca de saber que isso era fake news, que isso não é uma postura da Maria, que não era a cara da Maria, por mais errada que a Maria estava, e ela estava errada e a eliminação dela foi justa, ela era mal educada, ela era desbocada, era tudo. Mas Maria não fez efetivamente um barraco com ninguém, não fez escândalo com ninguém, não, então assim, estava cansada, por várias vezes ela repetiu, essa dinâmica está me cansando, então era óbvio que essa notícia é mentirosa. Então, assim, filtrem os seus ouvidos, os seus olhos, entendeu? E pensem, isso faz sentido? Não faz sentido. Então, nem dá like, nem dá seguimento, só ignora, que é a melhor coisa que você faz na sua vida. Paty Valesca tá gostando da treta. Paty, você torce pela Jade ou detesta a Jade? Lucas, seja muito bem-vindo ou bem-vinda, não consigo ver a fotinha. Espero que você curta o nosso... conteúdo daqui e entre pra família. Azevedo, Maria Santos de Azevedo falou: Jorge, bom dia, vou dormir, que amanhã vou pra missa cedo na igreja de São Cosme e Damião, vou pedir muito por você. Ai, amor da minha vida, peça muito mesmo, porque essa semana eu vou ter que dar notícias muito tristes, muito triste, muito, muito triste. Isso tá me deixando bem desestabilizado, sabe? Então... peça mesmo, por favor, que eu te agradeço.
Ai, gente, eu tô vendo uma coisa aqui no meu celular que tá me dando um ódio. Mais um ódio. Mais um ódio que eu não quero nem compartilhar pra não ficar. E esse meu telefone não tá deixando eu fotografar. Eu fico. Ah, eu estou há um ano pedindo live com determinado ex-BBB. Um ano. Respeito tudo, aceito tudo. Hoje mesmo fiquei horas ouvindo da pessoa que tinha que consultar Globo, que tinha que pedir autorização a Y, a X, a Z. E aí eu tô vendo a pessoa agora numa live. Um ano pedindo. A pessoa tá numa live. Não precisa de tanta autorização? Por que essa pessoa está na live agora? Mas deixa, não vou guardar meu rancor pra mim mesmo, porque vocês não têm nada com isso. Só queria desabafar. Saudade de um BBB raiz com muito babado, confusão e gritaria, diz a Nadilie Dutra. Você viu? Vi, fake news, amiga, fake news. Não acredite em nada, é fake news. Sigamos adiante. Eu acho que a única que pode passar a Carol Conká é a Jade, a Aline. Eu acho que não. Não, por mais que a Jade esteja errando no jogo dela, ela não é uma coisa tão tóxica e venenosa, ou ela não é uma unanimidade de ódio como era a Carol Conká. Eu acho que ela pode ter mais de 90%, acho sim que ela pode chegar até uns 95%, mas passar a Carol Conká eu acho que é difícil, mas assim, estou supondo, né, Aline? Silva Bernardes fala, Jorge, o Uber já estava na porta esperando a Bárbara. Com toda certeza. Bárbara chupava limão e falava mal do povo, dizia Davi, feliz da vida. Bárbara é tudo, batalhadora, participativa, lutadora, adoro, diz Sônia Rocha. Dior de Carvalho, Arthur merece sair com rejeição, mas não vai, amigo. Só se ele cagar muito na saída, não vai não sair com rejeição. Ela levou os votos que o Brasil gostaria de dar para a Jade, diz a Aira Nevanelli. Pode ser que ela tenha recebido ali muitos votos que as pessoas gostariam de dar pra Jade, isso eu acredito. Art Vibes, e aí? Espero que parem de mirar no Arthur e na Nath, tomara que eles fiquem imunes, chega de sempre votar no mesmo. Art Vibes, isso é uma coisa, essa é uma faca de dois gumes. Por quê? Ao mesmo tempo que é chato montar paredão com as mesmas pessoas, para eles lá dentro, por mais que seja uma pressão, por mais que seja algo pesado, por mais que estresse a caminhada deles dentro do programa, é o melhor que pode acontecer para alguém. É ser mira dos colegas, é estar na mira dos colegas, é ser a pessoa que é comentada o dia inteiro. Eles passam o dia inteiro falando de Arthur e falando de Natália, o dia inteiro, todas as dinâmicas é Arthur e Natália. Tanto que você vê agora, o DG saiu do foco, ele se apagou no jogo. Ele conseguiu dar uma ressurgida às cinzas essa madrugada, porque ele foi a primeira pessoa que foi lá acolher a Natália, depois do massacre do jogo da água suja. Depois que a menina também levou o balde na cabeça, ele foi lá, então ele ganhou muitos pontos naquele momento, mas ele tá apagado porque pararam de mirar nele. Então, assim, se lá dentro da casa param de mirar na Natália e no Arthur, eles ficam sem conteúdo para desenvolver história aqui fora com o público. Então, o ideal é que não parem, não. Continuem mirando e metralhando, porque para quem tá sofrendo a perseguição, é a garantia de vaga na final. Tá interferindo, gente? Então, deixa eu lá desligar. Eu botei o ventilador quase em São Paulo, mas está interferindo, eu vou desligar, pera aí. Porque eu sou muito calorento, muito. Obrigado, Pedrinho, obrigado, eu sou muito calorento. Eu tenho um vulcão que nasceu dentro do meu útero, se eu tivesse útero. Sinceramente, não vejo a Jade fazer nada para o povo ter esse ódio, diz Elane Pedro. Eu acho o ódio meio desproporcional. Eu acho que o ódio pela Jade vem muito em cima da torcida do Arthur, que o Arthur realmente conquistou o Brasil de cancelado a príncipe. E aí quem gosta dele começou a propagar muito esse ódio pela Jade. Ela também fez muita besteira, sabe? Ela se perdeu no jogo completamente. Então, mas assim, eu não vejo atitudes básicas dela, porque a única pessoa com quem ela briga é Arthur, gente.
Então isso eu, e a Bárbara, a Jade, a mim não incomoda em nada, porque eu não sou torcedor de Arthur, nem torcedor de ninguém. Então assim, a Bárbara pegar no pé do Arthur, pra mim só faz bem pro Arthur. Você viu que a Larissa, logo falando pra Jade, que não é porque o Arthur ficou que ele está forte no jogo. Eu falo, você fala, gente, essa menina, ela é o chacrinha, ela vê o mundo, não foi pra explicar nada, foi pra confundir. Cristina Martins Morei fala que essa percentagem era para Laís, verdade. A Eugênia fala que é mesmo, é verdade. Mesmo que a Maria fizesse escândalo para não sair, ah, claro que não, gente. Fake news, fake news. Jorge, eu votei 300 vezes, diz Maria José. Maria José ainda teve apoio dos 712 sobrinhos dela, que Maria José é uma recordista internacional de sobrinhos. Poxa, não estou sabendo porque a Maria saiu. Marcele, Cristina, ontem na dinâmica tinha que jogar água na cabeça das pessoas. E nisso que a Maria jogou a cabeça, ela jogou a água, ela jogou junto o balde na cabeça da Natália. Vai aqui no nosso perfil, tem vídeo, tem tudo muito bem explicadinho. Tem a live de ontem que a gente discutiu tudo muito isso ontem à noite. Tem a live de hoje de manhã, que dá, eu fiz uma outra live na eliminação da Maria. Tá tudo. Se você te der uma stalkeada aqui no perfil, você vai ficar informadíssima por tudo. Polly Lopes adorou. Deixa eu ver. Consultório Patty da Mary Kay fala: é verdade, a Jade viu na amizade da Bárbara e tirou a força dela no jogo. Eu acho isso, gente. Acho sim. Acho a Laís e a Jade Picon pior. É, porque a Laís, ela pra mim é pior que a Bárbara. Porque a Bárbara, ao menos, ela era uma boa jogadora. Ela deu umas vaciladas, né? Ela era uma boa jogadora. Tarso Christopher diz: enquanto isso, a planta das plantas fica na casa. Bruna e as semisplantas. Laís, Scooby e a Bravanel fica. Ao menos, o Scooby, ele ainda é engraçado em alguns momentos. Sabe? Agora, o resto? Regina Caldas, linda, maravilhosa, divina e plena. Seja sempre bem-vinda aqui, meu amor. Fá Santos, o que você acha da forma como os programas trataram a expulsão? Olha, eu não sei, Fá Santos, não acompanhei programa nenhum. Eu tinha tanta coisa para trabalhar hoje, para eu fazer hoje, eu tive que fazer a minha cobertura, eu não acompanhei programa de televisão nenhum. As informações que eles iam dar eram as mesmas que eu estava dando, então eu preferi investir aqui na minha página, investir na minha página pessoal. Eu só acho que teve um programa específico que a pessoa inventou uma história da própria cabeça. Eu não acredito em fonte que passou matéria. Para mim foi invenção. Inventou uma história, vou lucrar, vou ganhar seguidor, vou ganhar like, vou ganhar destaque na televisão, vou ganhar destaque em outros sites. E eu proibi que meu site desse isso, eu proibi. Eu falei, não quero repercussão disso. Então alguém inventou essa história do nada, do zero, porque não houve nada. Nada, nada, nada. A Maria, do jeito que ela saiu da cozinha, sentou, ouviu o que tinha que falar, estava preparada, já estava esperando por isso, estava emocionalmente cansada pela dinâmica, saiu lá fora. Ela realmente ficou muito nervosa, chorou. Chorou, chorou, chorou. A psicóloga deu acompanhamento para ela. Ela foi levada para um hotel, apesar dela morar aqui no Rio, foi levada para um hotel na Barra da Tijuca, onde ela estava confinada, para ela poder ficar mais tranquila. A família dela tem falado com ela, ela está realmente tomando remédio para ficar calma. Então, caçaco, dá um pouco de vergonha da minha profissão quando a gente vê tanta mentira espalhada, dá vergonha. Não, Isabel Cristina, meu amor, você confie no que você quiser. Você deve ser maior de idade, adulta, e eu espero que você tenha senso crítico de ler coisas e saber que a pessoa está mentindo. Então, não, eu não estou aqui para isso. Maria foi pro BBB só para fazer sexo, diz Nilde Cunha. Eu não estou assistindo BBB porque agora estou assistindo Tropicaliente. Ai, um bom motivo, Nilza. Realmente, novela solar, bonita, né? Realmente. O pãozinho tá só crescendo, de Roselena. O pãozinho tá, menino. Tá, já tá um pãozão. Charlie, linda. Cristina Barragan. Larissa é falsa, não sabe nada. A Larissa tá lá só pra complicar e distrair e deixar as pessoas loucas. Vade chorando horrores, consciência pesada, porque o discurso do Tadeu foi na lata. Amo Arthur, diz Fabi Botafogo. Ranço pela Jade, diz Paty Valesca. Obrigado, Marcela Salles. Beijo.
sem lixamento, Força Maria, exatamente. Postei hoje o vídeo dela, todo mundo que acompanha as lives, muita gente aqui, são tantos nomes que eu vejo todo dia, todo mundo aqui sabia que Maria era o meu pódio, Maria, e hoje eu perdi dois dos meus pódios, porque meus pódios inicialmente eram Maria, Bárbara e Lina. Bárbara saiu do meu pódio, ficou Lina e Maria. Hoje, então, pra mim foi um dia muito difícil, de muita derrota, acho que eu perdi... Gente, a Rafa Kalimann, ela ainda não acertou com cabelo e maquiagem nesse programa. Não acertou, gente. Vamos me chamar de implicante, não me chame de implicante, porque eu, inclusive, gosto dela. Eu acho que o discurso que ela fez pra Fly, eu não vejo verdade de você, é o meu discurso favorito da história do BBB. Oi, Cida Carvalho, bom dia. Não diga que você vai sair na capa da revista... ou que a revista vai acabar, diz a Davi. Tom Ferraz, a cada programa amo mais a picão, diz Tom Ferraz. Gosto da Maria, tem um histórico de vida bem sofrido, diz a Maísa Alves Rabelo. Elaine Pedro, eu sei quem é o Gil do Vigor na live, exatamente. Eu tô puto, Elaine Pedro. Hoje mesmo falei com o assessor dele, o novo assessor, e falei, cara, eu tô desde o final do BBB 20. Pedindo pra fazer live com ele, dei links das minhas lives e falei, olha, eu faço uma live bacana, eu não fico lacrando, eu não exponho a pessoa ridículo, eu não exponho a pessoa a situação constrangedora, é uma live pra distrair, pra alegrar, pra botar a pessoa pra cima. Ah, não pode fazer, não pode fazer, tem que ver negociação, tem que ver não sei o que, aí a pessoa tava na live agora. Aí nessa hora... Tudo que eu tenho de pior brota, sabe? Aí nessa hora eu tenho vontade de ter um balde e pegar esse balde. Mas não vou pegar balde, não. Porque o balde hoje já deu problema. E Jojo já desisti, Jojo é outra. Assessora dela, peguei um ranço que não é de Deus. Tava em outra live também com uma pessoa, outra pessoa. Ai, hoje eu tô na... O que você acha que a Jade vai fazer agora que o Arthur ficou novamente de Rafaela Cabral? Rafaela vai precisar reavaliar suas rotas, né? Ela estava precisando de uma justificativa, então acho que agora ela vai reformular a rota. Agora vai ser muito difícil para uma pessoa orgulhosa como a Jade, ter que dar o braço a torcer. Então, não sei se ela vai dar o braço a torcer diretamente ou se ela vai deixar de focar nele, mas eu acho que se acertar com ele eu tô achando bem difícil, mas vamos acompanhar. Tássio Christopher, pois é. Maísa Alves Rabelo, seu histórico de vida bem sofrido, deve ser sobre a Maria, né? A Dio Tavares fala, Scooby, meu preferido. Já a Elaine Cris fala que Arthur tem que sair. Elaine Pedro é fora Arthur também. Oi, Mariane Araújo, seja bem-vinda. Eu acho que Arthur está atuando muito bem, diz a Aline Garcia. Jorge, adoro suas lives. Você está achando o jogo do Eli? O Eli é o típico se faz de morto para comer o coveiro. Não só o Eli, como o Lucas também. São os dois que se fazem de plantas. O Lucas é bem mais parado, bem mais... Sabe, marcha lenta, mas o Eli não é. O Eli quer ser engraçado. Ele acha que ele é uma pessoa que tá fazendo piadinha com o Vini, que estão formando uma duplazinha engraçada com o Vini, como foi Caio e Rodolfo. Rosimota, a Bárbara saiu com 86,02%. A Natália teve 9,03%. E o Arthur Pãozinho, 4,95%. Jorge, eles falam a mesma coisa pra mim. Já pedi, eles falam que tá sem agenda, que precisa de autorização da Globo, depois vou pedir de novo e eles nem respondem. Pois é, amigo. Já sei, Jorge, que você tá falando do Gil do Vigor, está na live com a outra. É sacanagem com você. É sacanagem. Ou então, pra mim é uma coisa muito simples assim. Não estou disposta. É só me responder isso. Gil não quer fazer live pra você. O Gil... está muito, a Jojo e a Juliette são muito picas para você. Recolha-se a sua insignificância. Eu recolho a minha insignificância, vou fazer minha live nem que seja sozinho e não vou encher o saco de ninguém. Mas as pessoas ficam com uma masturbação, sabe? Dando desculpas farrapadas para uma pessoa que tem 33 anos de carreira e já dei a volta ao mundo 3 vezes.
Ah, para, né? Eu fico puto. Oi, Nete Souza, meu amor, seja bem-vinda. Luciana Andrade, arquiteta também, minha amadíssima. Esse povo fala, Arthur teve histórico triste, Rodrigo também tem entenderam ele, vai entender o Nex. É a conveniência, é a conveniência. Dependendo de quem você torce, você quer, você passa a mão nos erros, você passa o pano nos erros e ressalta os acertos e os dramas. Se você é a pessoa que você não torce, você taca muita pedra nos erros e desmerece os acertos. É sempre assim, vai pela conveniência. Laís é falsa, ela falou que a Jade deveria tomar cuidado com a amizade da Bárbara e Laís, e agora há pouco estava de mãos dadas com a Bárbara, diz Vaninha Silva. Cobra, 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 cobra. Marimaia Joias está dizendo, torcendo para a Jade ganhar de novo a liderança, indicar na burrice dela, colocando Arthur de novo, e de novo, burra demais, insiste no erro e fortalece o Arthur. Gente, isso ia ser engraçadíssimo. Adorei essa ideia. Imagina a Jade vencendo de novo a prova do líder e falando, ah, gente, eu não tenho como votar em outra pessoa, eu tenho que seguir a minha coerência, vou no Arthur. E aí ela pode pedir música no Fantástico. Acho que agora vão votar diferente, vai tomar voto Laís, Larissa e Gustavo. Ah, o Gustavo vai tomar muito voto. Gustavo tá desagradando muita gente. Selmi Márcio, boa noite. Chegando agora do trabalho, correndo pra sua live. Ai, que bom, amiga. Seja muito bem-vinda, mas faz um pratinho pra comer. Não fica sem comer, não, tá? A Jade Lapicon está organizando com as meninas como fará a prova do líder. Ai, a pessoa também surta, né? Mas eu não quero me amarrar, eu quero é transar. Essa é a música da Maria. E linda música, e eu apoio demais essa música. Renata Voz, ai, tá, eu tava falando do jogo do Eli. Aí eu acho que o Eli, ele é isso, ele quer ser o engraçado, ele quer fingir ser engraçado. Tanto que uma das primeiras coisas que ele perguntou pra Gustavo e Larissa, eu tô engraçado lá fora? Eu tô engraçado lá fora? Aí a menina, ah, tá, engraçadíssimo, nossa, né? A gente morre de rir aqui com... Não, né? Você também morre de rir? Eu me jogo no chão de tanto rir com ele. Então ele quer fazer essa rota do engraçado, fazer um parzinho, uma parceria com o Vini, como se fosse Caio Rodolfo, e indo comendo pelas beiradas, fazendo uma fofoca aqui. Ele fez uma fofocada essa semana com o Arthur, mas uma fofocada que não é de Deus, não. Gente, a Jade não entendeu nada, já tá arquitetando de novo, diz a Michelle Juliano. Silvia Vieira da Silva, um beijo e um abraço de urso, meu amor. Marília Carolina fala, não achei diferença ao desligar o ventilador. Continua um barulho, é isso, Marília? Mas aí não tem mais barulho, não. Ah, meu Deus, será que eu tenho problema no meu som? Quero personagens que prometia ainda mais no jogo, saíram. O Rodrigo, Nayara, Maria e agora a Bárbara. É pior que a verdade. É verdade. Todos eles, pelo bem ou pelo mal, se comprometiam e jogavam. E está lá Bruna? Gente, Bruna... Laís, Lucas, PA é nada, PA é nada, PA é o maior ocupar, sabe, lei da física, a pessoa que está ocupando espaço lá para nada. Essas pessoas podiam ter saído no lugar desses quatro que foram eliminados. Eu gosto do Arthur, estou até sentindo pena dele, eu acho que o problema é a mulher dele que fala demais de Rosimota. Mas amiga, você tá com pena dele por quê, menina? Rico, bonito, sarado, uma mulher bonita e bem-sucedida que ajuda ele, tá, já bancou muito ele, perdoou os erros dele. Tenha pena, não, gata, tenha pena do povo lá de Petrópolis, que tá tudo desabrigado, caiu casa em cima, 18 morreram. Tenha pena de Arthur, não, menino. Fora Bárbara, já foi, Lua. Lua S, Gama, já foi, menina, na paz de Deus. Bruna Evangelista não precisava desligar o ventilador, estava de boa. Jorge, o Arthur já conseguiu 10 milhões de seguidores. 10 milhões e 100, Maria José. Enquanto a gente pi... E a Nath já tem mais de 2 milhões. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu povo brasileiro. Votou no Arthur para ele ficar, diz o Dave. Davidson Dior Hotmail. Ah, tu é da fábrica de pão, amigo? Tá lá. Força, Arthur, é isso? Já Elaine Pedro é fora, Arthur. Gente, deixa eu ver se eu tô muito... atrás de vocês. Olha, eu gostei do Gustavo. Lá dentro da casa, eu gostei mais da Larissa e não tinha gostado muito do Gustavo. Achava a Larissa estava confundindo as pessoas, mas achei que era só uma técnica momentânea dele. E achava o Gustavo meio paradão. Aqui fora, eu vi que a Larissa ela é completamente descompensada. É aquela pessoa que se você contar alguma coisa para ela, menina,
Gil do Vigor não quis marcar live comigo para fazer live com a Gina Indelicada. Se eu falar isso, ela vai dizer: garota, o Jorge falou que o Gil do Vigor cobrou da Gina Indelicada para fazer live e a Gina Indelicada pagou uma fortuna. Ela é dessas, que pega uma história, desenvolve. Aliás, ela podia trabalhar com pessoas que fazem fofoca na televisão. Agora é meu correio isso. Podia, né? Fazer. Essa menina Larissa pode sair e fazer página de fofoca. Porque vai inventar umas histórias mirabolantes, o povo crente cai e se joga. Olha, gente, eu vi uma coisa hoje, acho que foi na Gina Indelicada mesmo. Não use rosa quando for pro paredão. Porque pouca Carla Dias, a Bárbara hoje e mais uma pessoa que eu não lembro quem usaram rosa e foram eliminadas. Gente, rosa proibido de usar se você for pro paredão. Me lembrem isso se um dia eu for para lá, por favor. Meu, amei, adorei essa barra, barraqueira saiu, diz a Rosilene Vieira, fora Bravanel de Estácio Christopher, Luciane Santos fala, o Arthur não precisa nem ser líder para tirar as pessoas, verdade, amiga, Rosimota, hoje eu já gosto do Arthur, ah, você tá, continua com pena, Denilson Andrade fala, é nítida a tristeza do Scooby com a permanência do Arthur, a Bravanel chorando, tava, menino, só não passou mal como tava antes, né? Matheus Martoni fala, Jorge, eu também tô tentando live com essa pessoa, mas sempre vem com desculpa esfarrapada. Pois é, amigo. Jorge, beijo. O que você está achando do jogo? Ah, já respondi isso. Fora Bárbara Meides, Luiz Valdez, meu querido. Chay Salles fala, Jorge, a Natália foi detonada, mas ela é arrogante e insuportável. Gente, a Natália é arrogante e é insuportável. É verdade. E é bipolar. Mas se você tanto ataca essa pessoa, os defeitos dela se esfarelam. Porque assim, Juliette no início do programa era chata pra cacete. Ela fez uma reunião pra explicar por que as pessoas não conseguiam. Foi uma coisa insuportável. Mas macetaram tanto, perseguiram tanto a garota, que a chatice dela se diluiu e só ficou em evidência a pessoa empática, a pessoa que sabia perdoar, a pessoa que queria participar de tudo e se tornou campeã. Então acontece isso. A Natália é chata pra cacete. Mas de tanto forem nela, ela vai se tornar uma pessoa necessária na casa. Jorge Ajaz está falando que vai levar a Natália, o Gustavo e a Eslovênia para almoçar só para eles se aliarem a ela. Pois é. Não devia levar a Eslovênia. Eu quero saber quando o que a Natália fez para ser alvo da casa. E, Hansan, ela é chata. Ela é bipolar. Então, assim, pra gente tá aqui de fora, é fácil lidar com isso. Pra quem tá lá dentro da casa, é difícil você ter que lidar com uma pessoa que tem dia que vai te dar bom dia, tem dia que não vai te dar boa noite, que se você fizer uma brincadeira, ela pode dar um fora. Então, ela tem essa instabilidade, essa bipolaridade no comportamento dela. Mas isso não justifica perseguição, marcação e muito menos levar balde na cabeça, não justifica. E além do que, ela tem muitas qualidades, é uma menina engraçada, é uma menina do bem, é uma menina guerreira, é uma menina com história forte. Então assim, ou seja, é um ser humano com erros e acertos. Só que lá dentro os erros, os defeitos, eles afloram muito mais e a convivência fica difícil. Agora, quanto mais perseguir, quanto mais marcar, mais a pessoa vai ficar forte. Boa noite, Wanda Souza, querida. Obrigado, Rosilene Vieira. Ledo. Eu miro de Argentina. Muy bueno. BBB Brasil. Ô, Leodo 427. Muitos beijos para você. Eu não hablo nada de nada de espanhol. Mas me gusta muito. Acho que eu tô falando italiano, né? Mi Tarzan e o Jane. Mas que bom que você tá aqui. Seja sempre bem-vindo. Seja bem-vindo à família. A Globo mostrou ela no confessionário e não teve xilique da Maria. Pois é, Bruno Evangelista, mas eu já sabia disso, o mundo já sabia disso, mas as pessoas gostam de insistir na fake news. É, Isabelle, minha amiga. Mas, Jorge, a Globo mente muito também. Eles alegam que eles mostraram uma parte do confessionário. Mentira, Luiz Valdez! Mentira! Você acha que por melhor atriz que a Maria fosse, iam ficar fazendo, ela ia ter energia para ficar isso? Gravar? Não, vamos fazer de novo, vamos gravar de novo. Mentira, Luiz Valdez. É mentira, eu estou dizendo para você.
É, isso chama-se mentira. Não esquece que o rico de cancelado virou o jogo. Exatamente, Elaine Pedro. Exatamente. Próximo paredão, Douglas, Thiago Abravanel e Jade, quem sai? Ai, Edilson Oliveira, eu não quero esse paredão, não. Que aí eu acho que a Jade faz. E eu prefiro que o Thiago Abravanel saia antes da Jade. Então eu queria que fosse um paredão, Natália, Arthur e Thiago Abravanel. Paredão, Jorge, qual é o seu paredão dos sonhos semana que vem? Lucas vence o líder, bota Thiago Abravanel. Não tem contragolpe de ninguém. E aí vão os dois mais votados da casa. Quem? Arthur e Jade. Paredão dos meus sonhos. Arthur, Jade e não, Natália, desculpe, Natália. Dois mais votados da casa, Natália e Arthur. Vão Natália, Arthur e Thiago Abravanel e Thiago Roda. E vem aqui ser gente boa aqui fora, porque aqui fora é muito bom ser gente boa. No programa é chato pra cacete. Quero saber onde essa Larissa assistiu o BBB totalmente fora da casinha. Aliás, o programa estava muito engraçado hoje. Mostrou a Bia Arantes maravilhosa dizendo: gente, que Brasil é esse que só BBB é esse que só a Larissa tá vendo. É, Larissa mal entrou e já pode sair. Aí eu acho, se ela for paredão, ela sai. É, ranking do... Ih, menina, eu já tenho o ranking do ranço, só não consigo botar em primeiro lugar. Mas assim, meu ranking do ranço atualmente é... Thiago Abravanel, é Bruna, Jesse, chata pra cacete, PA, planta morto-vivo. Quem que eu boto em quinto lugar no meu ranking do ranço? Deixa eu pensar. Laís, esse é meu ranking do ranço. Meu pódio é somente a Lina. Hoje, Marília, também, meu pódio hoje só tem a Lina, não tem mais ninguém. Thiago, nem dá pra ver que tá ali. O Riquinho agora tá enojado de ver a cara dele também. Jade, Riquinha também, nem deveria estar ali, diz o Johansen. Johansen, seu nome é lindo. Alguém já te disse isso? É difícil de falar, mas é lindo. Johansen, lindo seu nome. Lindo, lindo, lindo. Amei. Jade defecou horrores e teve barulho. Eu vi isso, gente. Que maravilhoso. Scooby-Doo-Bidoo, tá um palhaço atirando onda, diz o Johansen. Bom dia, Jorge. O que você está achando do jogo do Eli? Renata, já falei, respondi isso na Nata, né, Renata. Eu acho que o Eli se faz de morto para comer o coveiro. Ele se faz de engraçado para iludir o público, mas ele não tá enganando ninguém. Ah, Angela Montanini, obrigado, meu amor. Sabrina Diniz, fala que a Thaís Melchior também não consegui. Gente, já tá aí, mas assim, gente... Esse povo dessa edição é tão ruim que eu tô com saudade da Thaís Melchior. Da Thaís Melchior, não. Ah, desculpe, gente, eu tava com Thaís Braz na cabeça. Não é Thaís Melchior, mas aí Thaís Melchior eu entendi. Porque eu pedi a live, ela topou e aí o SBT brecou por conta de Poliana. Eu acredito que depois que estrear a Poliana Moça, ela já vai fazer a live. É Arthur, o bonitão que entrou pra ficar. É, apareceu pra você, a Nayara está fazendo live. Ai, Tarso Christopher, eu prefiro nem saber disso. Jorge, você participaria dessa fake news chamada Casa é Sua? Não. Pedro Medeiros. Karina Boechat, Engenharia, fala. Jorge, pra mim não é o pior jornalista inventar notas. Pra mim o pior é a arrogância de quem não concorda e trata mal os seguidores. Ai, Karine, eu acho que as duas coisas são podres, amiga. As duas coisas são podres. Mas eu acho que você levar uma notícia falsa é pior do que você dar fora em seguidor. Porque se você dá fora em seguidor, a vida do seguidor não vai morrer por causa disso. O seguidor deve ter uma vida muito boa, tem muita gente bacana para seguir, a vida segue. Agora, você propagar uma fake news que pode prejudicar e atrapalhar a vida de tanta gente, arrumar briga, eu acho isso pior. Martins Vanderlúcia Martins fala, não aguento o Arthur com essa cara de coitadinho, esse olhar semblante de coitadinho, rejeitado, af, fora Arthur. Michelle Starr fala, amei a Maria ter saído, amei a Bárbara ter saído, o que você achou? Eu achei que a saída das duas eram esperadas, eu fiquei triste pela saída da Maria, mas foi justo, ela agrediu a outra. E a saída da Bárbara, eu só lamento, nesse paredão tinha que ser ela, eu só lamento que poderia ter sido a Laís, poderia ter sido a Bruna, poderia ter sido o PA, poderia ter sido pessoas que não fazem diferença nenhuma no jogo.
Gil está muito arrogante, está se achando nada de humilde, diz Aline. Mas seu público fiel, fazemos lives com você, diz Ale Eugênia. Obrigado, amor. Renata Cristina fala, Jorge, você viu que Léo Picon falou que vai assumir as redes sociais da Jade? A família não está gostando do administrador dela. Ah, eu acho que ele faz muito bem. Jorge faz live com Astro na TV, que fizeram e fazem história da dramaturgia de Estácio Christopher. Michelle Star fala, Jorge, não liga não. Se eles não querem fazer live com você, queremos que... É, exatamente, Michelle, o importante é a gente estar aqui. Ai, Tatiana Ryan Thomas, minha best friend forever, comprou selinho. Sua linda, tchan, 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 tchan. Já fiquei mais animadinho. Estela Sampaio, estou muito feliz pela barba ter sido eliminada. Que bom, amiga. Renata Cristina fala, administrador colocou no perfil Piton. Mentira, botou. Ah, mas se bem que o próprio irmão dela fez uma brincadeirinha que mostrou a Jade forte, depois a Jade não sei o quê, e no final a Jade Piton. Nossa, o Arthur tá rodeado de abraços e parabéns, desculpe, dizendo que vamos brigar mais por umas semanas. Ah, nessa hora, né, amiga? Nessa hora, né? Porra, ninguém concorda comigo, mas com o quê, Johansen? O Boninho não soube nem escolher participante. Eu concordo plenamente com você, Johansen. Concordo 100%. Eu não sei o que acontece de alguém... A gente fala, as pessoas estão há 22 edições do programa assistindo e chega na hora, fica dando tiro no pé e massacrando pessoa e tornando-se a pessoa campeã. É a mesma coisa do Boninho. Boninho está há 22 anos escolhendo participantes desse programa e não acerta. Não acerta. É engrupido por um bando de pé de chinelo. Não dá para entender. Concordo plenamente com você. Gustavo vai levar todos ali, vai levar todos daquele quarto ali. Olha, eu espero, tomara, eu estou botando muita expectativa no Gustavo. Tomara que daqui a algumas semanas eu falo, já tenho meu novo pódio. Gustavo, Lina e Gustavo, tomara. Eliane, cena oficial, seja bem-vinda. Bom dia, meu amor. Um beijão para você. Jade tem que ficar na xepa e no paredão, já tá chata, querendo colocar o Arthur de novo. Não, o que meu desejo pra Jade é ver a Jade na xepa até a penúltima semana do programa. É o que eu desejo pra ela. Tô com Covid, diz Silvana Rodrigues. Ai, amiga, mas tu tá vacinada? Se tu tá vacinada, fica bem quietinha, isoladinha no seu quarto, toma muita água, fica na boa, feliz da vida, que você vai ficar maravilhosa. Em abril você vai sair no carnaval, cheia de purpurina, vai pra festa, na paz de Cristo. Silvana Almeida, seja bem-vinda, lindona! Espero que você curta a nossa família. Ai, Beth Soares, eu amo muito que você esteja aqui comigo. Beth Soares 773, obrigado. Jorge, faz uma live com a Maíra Cardi. Não posso, Érica da Costa. Eu tenho muito ranço dessa moça. Eu sei que me daria muito engajamento, mas eu não sei se eu ia conseguir manter o equilíbrio. Eu tenho ranço demais dessa moça. Está bem agora sem ventilador. Bem melhor. Valeu, Pedrinho. Já de planta, diz a Rita Pedrosa. Renata Voz, você viu que a Maria foi embora com a peruca da planta. Não, gente, mas ela vai devolver, eu tenho certeza. Silvio, Eliane Queiroz, bom dia. De Patrícia, acho que a Larissa vai assumir o lugar da Bárbara. Ela é muito atrapalhada, ela é muito mentirosa. Vai não, amiga. Jade se juntando para se salvar, diz o Gui, a Posidone. Solange Reuba, quem deveria ser cancelado é o Boninho, com a brincadeira sem noção de ontem. Faz sentido. Eu também gosto do Gustavo, diz o Robjane Martins. E a Rosiane Torres está muito triste o que aconteceu em Petrópolis. Muito triste. É muito horrível ver as pessoas perdendo vida, perdendo parentes e perdendo tudo que construiu a vida toda. É horrível, meu Deus do céu. Doliveto, o grupinho da Slow está se fazendo, estão se fazendo de feministas. Jussi 3301 fora Jade. E a Keila Bogô fala, Larissa, exatamente assim como você falou. Ela é fora da caixinha e fala demais. Ela é totalmente fora da caixinha. Jorge, entra na live da Gina. Não posso, eu não conheço ele. Admiro muito. Acho que o trabalho que a Gina Indelicada faz é brilhante. Brilhante, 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 brilhante. Mas eu não conheço ele. Acho um gato, mas não conheço. Tá, a Boca Rosa tava de rosa também. Queria tanto te ver no BBB, ia ser top. Ai, Michelle Starr, eu também ia. Mas eu acho que eu ia ser cancelado.
Eu tenho essa sensação que eu ia fazer alguma merda. Gente, eu não bebo uma gota de álcool. Nem uma gota de álcool. Mas eu consigo fazer mais merda do que bêbado. É uma coisa horrível. Então, eu queria muito ir, mas eu acho que ia sair meio cancelado. Arthur tem de 4,95%, Vanessa Andrade. Eu, Claudinho, eu acho o Vini um fofo, uma gracinha, mais apagado que a falta de luz. Ah, FZ de Santa Rosa, obrigado, amor. Oi, Gabi Nascimento. Tá feliz com a saída da Bárbara, gata? Céia Dário. Chefinha, não, Sheilinha Ribeiro, Gina Indelicada, é uma página no Instagram. Sim, gosto muito. Feita por um rapaz, que eu não sei o nome dele, mas eu acho ele maravilhoso. Muito bom. Natália Insuportável, diz a Railiane Souza. Vini Utri, quem é perseguido lá dentro se torna favorito. É isso, há 20 anos e há 22 edições as pessoas não entenderam. O próximo paredão teria que ser... O próximo teria que ser o Scooby. Ele disse que só não aperta o botão para ir para o carnaval em consideração ao coronavírus. Imagina só, a pessoa toca o botão para vir curtir o carnaval e descobre que o carnaval foi para abril. Depois do final do BBB. Porra! Lani Vibes fala, Jorge Gustavo, além de ser gato, tá fazendo amizade com o Arthur. Gato tem que dar uma malhadinha igual a minha aqui na pança. Mas ele é muito gato. O Arthur é vítima da sociedade. Eu queria tanto a música triste. Eu não gosto dessas pessoas bipolar. Mas temos que conviver com pessoas assim. É, amiga, mas aqui fora a gente... vai pra rua, a gente vai pro cinema, a gente vai pra lá dentro, às vezes não tem pra onde ir. Ana Cristina Fracalossi. Ana Cristina, o Arthur Aguiar aqui de fora, eu acho ele espetacular. Bom ator, bom músico, educadíssimo, um lorde. Trata a imprensa com uma educação. É gato toda a vida, gato, G-A-T-O-O-O. O Arthur que está lá dentro é um príncipe, uma pessoa muito empática, uma pessoa que conversa muito e ele fala, ele tá entregando o jogo, que ele não, ele que está jogando com o público, que ele repete as coisas mil vezes. Agora, é um marketing, é um personagem. Então, assim, é um personagem maravilhoso, espetacular, muito bem estruturado, mas é um personagem. Então isso me incomoda um pouco, porque eu não gosto de ser feito de bobo. E eu sinto que o Arthur está me fazendo de bobo. Mas se ele ganhar o programa convencendo o Brasil que esse personagem é real, eu aplaudo. Aplaudo e vou logo fazer o curso da mulher dele. Obrigado, Guia Posidone. Obrigado, querido. Maria José, não Maria José, 500 milhões, não, 500 mil, né? Já perdeu 500 mil seguidores, pois é. Eu acredito que vão na manada na Natália de novo. Burros. Jorge, você viu que a Maria foi embora com a peruca da planta? Eu vi. Jorge, Luciano vai cantar o tema do remake de Os Ricos Também Choram. Viu? Não vi, que legal. Não vi. Olha, já de fora, diz Elisângela Emídio e Edilson Oliveira, próxima novela do SBT, Thiago do Bairro. O SBT pode fazer a Maria do Balde com Maria e Thiago do Bairro. Vai ser maravilhoso. Oi, João Pedro, seu bonitão, seja bem-vindo. Qual a mentira que estão falando sobre a Maria? Da expulsa, que ela saiu, que ela, no dia que ela foi expulsa, na hora que ela foi expulsa, que ele destruiu, teve uma crise dentro do confessionário, que brigou, que fez isso, que é tudo mentira. Meu paredão dos sonhos é Arthur, Jade, DG ou Thiago Bravanel, diz João Pedro. Que os haters deixem a Maria seguir em paz, o jogo acabou. Se querem empatia com a Natália, temos que ter com todos os participantes. É, sim, e não aconteceu nada demais, né? Tirando, óbvio, tirando a baldada, que é péssimo, é pra expulsão, mas fora o balde e o tapinha que ela deu na testa do Pãozinho, não houve nada demais com a Maria no programa. Então, não tem por que ficar perseguindo a garota. Nem que tivesse feito, não tem que perseguir. Bruna vai fazer o BO da peruca. Bruna pediu pra Ludmilla. Ludmilla, caça a minha peruca. Maria Maia, joia, está comigo, amigo? Que bom. Faz live com a Bia Arantes, ela tá no ar. Vanessa Andrade, qual a diferença da Jade por um balde? O balde.
melhor da vida. Olha essa frase maravilhosa da Vanessa Andrade. Qual é a diferença da Jade e de um balde? O balde eliminou uma participante. Ai, deixa eu dar uma print, que eu tenho medo de esquecer. Vou usar essa frase, tá? Eu amei. Maravilhosa. Ana Cristina Fracalossi se fala. Jorge, você acha que a Maria ficou com o rancinho da Natália por causa do beijo boy dela? Não, a Maria já vem com o ranço da Natália já há algum tempo, por conta desse temperamento bipolar da Natália. Então, não foi por causa do boy, não. Até porque ela só queria mesmo pegar aquele boy e usar e depois despachar. Érica da Costa fala, Bárbara vai chupar limão na Ana Maria Braga amanhã. Maravilhosa. O Lindomar Santos acha que o Eli joga sujo e Elaine Queiroz vai mimir. Bons sonhos, amor. Quero muito a Jade Líder de novo, diz Ricardo Santos. E Andréia Rocha fala, boa noite, Jorge. O balde elimina mais que a Jade. Maravilhoso isso. PA planta. Uma planta, um bananão, mas é planta. Vida, Jorge, concordo que você é triste, porque eu gosto tanto da Sônia há tantos anos, e a Marcinha também, mas o elenco está péssimo. Acho que a Sônia não precisa desse tipo de polêmica, diz a Karine Boechat Engenharia. Jade já deu. Gente, a Jade deu pro PA? É isso? Ou já deu da Jade? Bárbara tá... Já foi tarde, a próxima é Laís, diz a Julienes. E a Cari Festas fala, Jorge tem um ranço do povo da parte. Tenho não, amo Sônia Abrão. Sônia Abrão pra mim é um ídolo. Sônia Abrão pra mim... Oi, Sueli Pereira. Sônia Abrão pra mim é uma referência. Eu acho Sônia Abrão uma das rainhas da televisão brasileira, uma das jornalistas que eu mais admiro. Marcinha pra mim é uma deusa. Amo a Marcinha. A pessoa da bancada eu não conheço pessoalmente. Eu nunca estive com nenhum dos três. Então, assim, não tenho uma relação com eles. Mas não gosto quando vem notícia mentirosa. Aí me incomoda. Me incomoda porque eu acho que a gente tem uma responsabilidade. A gente não pode sair por aí inventando qualquer mentira. Aí eu fico com raiva. Mas eu tenho nada contra, não. Já estive, inclusive, na roda da fofoca. Uma vez só, mas estive. Lucicleide Nascimento fala que o Gustavo é esperto. Acha que ele vai formar casal com a Natália. Ah, menino, do jeito que a Natália... metralha, não duvido, não. Jorge, Jade, a cara da órfã do filme. Será que a gente vai descobrir que a Jade é uma velha de 90 anos, tirando a maquiagem? Ah, eu tô chorando. Oi, lindão, manda um alô pra mim, diz Márcia Blue 21. Um alô, um abração e um beijo, sua linda. Jorge, já respondeu, Vanessa. Gente, eu vou ter que dar um pulo aqui, que eu tô vendo que eu tô muito atrás de vocês. Beijão gostoso, te amo, diz ali Eugênia. Ai, amiga, adoro ser amado. Obrigado, eu te amo também. Heloísa Passos fala, Jorge, esse bate-papo do BBB, as perguntas são feitas pela produção? São. Porque puta que pariu, que coisa xoxa. Eu tô vendo aqui, eu só estou olhando, tá me dando sono. Gato mesmo, diz Luciana Herculano, deve ser o Gustavo. O Arthur foi muito preparado, e Lucilei Cleide Nascimento foi. E Mika Karen fala, Jorge, a Natália só tem 22 anos, nem parece. Parece que tem muito mais. É o caso da Jojo Todinho. Quando a Jojo hoje tem 25. Mas quando eu descobri que ela tinha 23, eu caí pra trás. Porque pra mim ela tinha uns 35, 36. Não falo nem de parecer fisicamente, não. Que eu acho que a Jojo tem cara de novinha. Mas pelo comportamento dela, sabe? Pela atitude dela, ela parece uma atitude de uma mulher já vivida. Então a Jojo, pra mim, já tinha 35 anos. E tem 25, e a Natália também parece mais velha. Também não acho fisicamente, mas pelo jeito, pela atitude. E a Maria também, se eu não me engano, a Maria tem 21, 22 anos. Queria live com a Lucero. Ai, Matheus, fazer live com a Lucero é zerar a vida. A Maria deveria logo marcar uma live com o Jorge pra gente saber de tudo. Concordo plenamente, Elaine Pedro. Por favor, vão lá no @eumaria e faça o hashtag. Maria faz live com o Jorge Brasil, por favor. Agradecido de nada. Jade Picon parece a alfa daquele filme de suspense. Parece, Cassandra.
Rosimeire Castilho, tudo bom, sua maravilhosa? Jorge, vou passar a madrugada. Pior que eu passo, sabia? Que aí eu vou tomar banho, aí quando eu deito na cama, eu começo a lembrar das maluquices que Luiz Valdez fala aqui na live. Eu fico rindo igual um perturbado em casa. Gente do céu. Faz live com algum campeão de algum BBB, Jorge? Você já fez? Com a Thelminha. Eu fiz live com a Thelminha. Jorge, tenta live com a Maria, como ela foi expulsa, não tem mais contrato. É, eu vou tentar, mas eu acho que ela não vai fazer agora, não. Amanhã te escuto fazendo esteira de Luciana. Tá bom, meu amor, vai descansar? Um beijo, tô encerrando a live já. Na Lopes, afora já. E Eliane Rosen. Eliane Rosen tá dormindo tarde, hein, mulher de Deus? Jorge, eu assisti o Yuri Marçal e a paródia do Balde. Sei que você vai gostar. Ah, manda pra mim, por favor. Quero Lina Líder pra ver qual é a dela. É capaz de indicar PA. Eu adoro a Lina está no meu pódio, mas a Lina botar em PA é pior do que você estar transando com alguém e de repente ficar broxa. Ou então tem uma coisa pior, é o gozo não sair junto com a ejaculação. Porque às vezes a pessoa ejacula e o gozo e não gozou. E aí você fica aquela... É Lina botando em PA. Lio Moreira, amo a Sônia e amo a Marcinha. Eu também, essas duas mulheres pra mim estão no céu. Assim, eu tenho um altar onde eu boto Santa Sônia e Santa Marcinha, deusas absolutas e prósperas e maravilhosas da minha vida. Eu quero Gustavo Líder para colocar Eslô no paredão. Ai, seria lindo. Elaine Pedro, isso seria lindo. Sabe o que seria mais lindo? A Eslô saindo pra Laís, porque se a Eslô for paredão, temos que tirar a Laís. Ela saindo pra Laís e pra alguém assim bem ruim, Bruna. A Eslô, que era a favorita do... Gente, eu ia... Ó, se a Eslô sair no paredão com duas fracas, eu danço ragatanga, não que ninguém quer me ver dançando ragatanga. Eu danço... É Guinha Pocotó. Ô, Rizimeli Castilho, muitos beijos e abraços, amiga. Nossa, é verdade, eu sabia que aquele rosto da Jade era conhecido. A órfã, diz Eriquita da Costa. Ai, meu Deus. Eu também, Lio Moreira, gosto muito. A Jojo é mais velha do que eu e já tenho 33. É, amiga? Pois é. É Mika Karen fala, esse ano não tem participante ancião. Faltou eu também, amiga. Faltou eu lá, mega ancião. Eu admiro muito o PA... É, ficando com a Jade, apoiando o Arthur. Imagina o ódio que não fica dessa amizade, diz a Naná. É verdade. É, que mais? Que foi? Você tá morrendo? Laís tem que sair, diz Lio Moreira. Será que a Eslô sai? Na paz de Cristo tem que sair. Bahia, Beth Bahia. Beijo, suas plenitude de beleza. O Gustavo tá com ranço restaurado da Elô. Adoro essa expressão, ranço restaurado da Elô. Gosto muito. Lucicleide Nascimento tá rindo. Gente, então é isso, né? Assim, amigos. Eliminamos. Bárbara. Quero muito que a Elô vá paredão semana que vem. Ruth, Arte Ré. Amiga, então vamos torcer, vibrar. Lembra da vibração da Sara? Que a Sara não ia votar aí na Carol com K, na Cobra com K. Não ia. A gente vibrou aqui, Sara. Vote na Carol com K. Deu certo, ela votou. A gente tem que vibrar, então. O mais velho era o Rodrigo, sim, o mais velho era o Rodrigo, 36 anos e não parece. O Rodrigo, pra mim, parece mais novo do que o Scooby, parece mais novo que o Thiago, parece... Eu não sei quantos anos tem o Gustavo, vocês sabem quantos anos tem o Gustavo? Eu não sei. Vou beber aguinha, tá, antes de dizer adeus. Acho que o Gustavo tem 31. Rodrigo tinha 36, Rodrigo tem 36 anos, não parece, eu dava 29 anos, fácil pro Rodrigo, fácil. Já juntando as plantas para colocar Arthur pela casa, pode ser. Do Oliveto, 31, né, do Oliveto? Oi, Isa, 1974, tudo bom? Rodrigo, Gustavo tem que estar na sua festa. Sim. Com certeza. Obrigado, Beth. Rodrigo e Gustavo estarão aqui, sim. Gustavo tem 31 anos, ou seja, mais novo do que o Rodrigo. E eu acho que o Gustavo, pra mim, eu daria 40 anos pra ele. Exagerei. Não. Mas eu acho que eu daria uns 30,
7h30. Gente, eu não estou ouvindo, está mudo. Mas mesmo eu não vendo e mudo, o papo da Jade com a da Jade, ó. Da Rafa com a Jade está me dando sono. Viviane, alguém sabe sobre o Luciano? O Rodrigo está bombando nas redes sociais com o famoso, mas imagina o ranço do Luciano. Gente, o Luciano deve estar na casa da Nayara Azevedo, né? Ele falou que é pra lá, deve estar lá. Tomara que Arthur pegue o líder para colocar a Jade no paredão, diz a Nena Lopes, também seria bem interessante. É, parece mais novo que o Douglas, parece. O Douglas também eu daria, eu não sei quantos anos tem o Douglas, daria uns 38, 39 anos pro Douglas. Juazeiro do Norte, Ceará, Padre Cícero, TV Globo, Big Brother Brasil 22, Vandim, Real Madrid, Futebol Clube, diz a Vandi Miele. Ah, legal. Rodrigo e Nayara estão bombando, diz a Nana Lopes. Luci Cleide Nascimento fala, também daria 40 para o Gustavo, mas me ajuda. Querido, posso tentar, mas... Não é fácil não, amigo. Foi 2 anos para fazer essa live com a Lucero. Foi 2 anos tentando. Mas posso tentar sim. Falando do Rodrigo, você viu que ele com a Anitta? Não vi. Mas a Anitta desdenhou dele. A Anitta fez mutirão para ele sair. Rodrigo foi atrás da Anitta? Eu dava ali eu ia para show de Ludmilla. O Luciano tá bem, bateu 1 milhão de seguidores, diz Luci Cleide Nascimento. Sorte sua que você não entrou nessa edição flopada. É mesmo, evangelista. O Douglas tem 33, diz Luci Cleide Nascimento. Daria 35 pro Gustavo, diz Érica Costa. Gente, amigos, miglis. Boa noite, amiguinho. Vou dormir também, vou, amigo. Obrigado, tô indo também, Nana Lopes. Miglis do meu coração, assim, ó. Já falamos de tudo hoje. Hoje tivemos 2 lives. Fiz live assim que Jade... Que Jade, olha, tô obcecado por Jade. Assim que minha amada Maria foi defenestrada... Foi escorraçada, foi desaplaudida. Eu vim aqui e fiz uma live. Quem quiser assistir, por favor, tá marcado aqui. A coroa da Jade caiu, adorei. Quero ver a arrogância dela agora, diz Fabiana Herdeiro. É isso, amigo. Pessoas, obrigado. A Anitta buscou o balde. Perfeito, a Anitta foi buscar o balde. Galera, o de sempre, tá? A mesma... pedida, mesmo a mendicância de sempre, passar no meu site www.maisnovela.com.br, por favor, eu preciso muito que vocês façam isso por mim, porque é de lá que eu consigo comprar comida para os cachorros. Obrigado, Nete Souza. Assim que eu salvar, ninguém tá fazendo, ninguém, ó, 110 pessoas aqui essa hora, ninguém, se podia, em 110 lá, curtir a live e fazer um comentário, e passar também no meu YouTube, onde eu passo vergonha atrás de vergonha. Eu não recebi 1 centavo do YouTube, porque para receber tem que fazer $100, eu tenho 63 para receber. Do jeito que tá o ritmo de lá, até dezembro eu consigo receber esses $100. Muita humilhação. Jorge Boninho deveria colocar só pipoca no BBB. Eu acho. Ou só pipoca ou camarote bagaceiro. Porque esse camarote de nariz em pé não dá. Mas eu vou sair também. Gente, obrigado pela companhia de vocês. Uma noite maravilhosa de sonhos. Luiz Valdez foi embora. Cadê Luiz Valdez? Fiquem bem. E amanhã a gente se encontra às 18 horas na live com minha idolatrada Marcinha Piovesan, tá? Em pé. Eu fui.